Nota Games de volta! Quinto vídeo de Alien Isolation. E eu vou continuar jogando, da onde a gente morreu baleado. Massacrado por humanos, ferozes, selvagens, exóticos. E lindos. Tá, mas cara, eu vou me esconder num canto e foda-se. Ah, tem que chegar quebrando eles, não. E era isso, R1, R1, R1. Salvadia. Então, eu vou. Já sei, vou ficar aqui embaixo, cara. É. Opa, tu viu aqui que eu vi, meu? É itens. São itens. Eu vou, acho que eu vou ficar ali no meio. Não sei. Vou ficar ali no meio. Beleza. Daí a gente vai fazer o seguinte: morreu ou passou? Pra não ficar unânime esse negócio aqui. Beleza. Pega ali o negócio, pega ali o negócio. X. Viu? Vamos encontrá-la e matá-la. Aqui ela fica debaixo dos negócios. Mas ainda não sei não, cara. É muito no meio. Todo mundo vai dar a volta e vai, beleza? É, mas eu tô embaixo, eles não vão olhar pra baixo daí quando eles virem. Será? Pá! Eu que. Viu alguma coisa? Passaram pra lá, ó. Você agora como é que tu vai ver? Eu não vou ver, esse foi. Foi a pior merda. Por que tu deixou eu vir pra cá? Eu disse, velho. Eles vão ficar até te achar, velho. Eu falei, tinha que ir lá no lugar que eu fui. É, tem que ser. Lá no lugar que eu tinha ido. Lá pra trás, bagulho. Ai. Agora vai lá na raça, então. Nossa! Para. Só corre. Vai em zigue-zague. Vai dar, cara. Que merda! Quer saber de um bagulho, cara? Quer saber de um bagulho, tá bom? Vai na raça? Vou tocar o foda-se. Aí não, né, meu? Vou dar um tiro aí na minha vida. Cara, como você levanta a sua vadia? Porra, cara! Fica. Parece que tá mijando no chão, cara. Eu vou subir lá pra cima de onde eles estão vindo. Já sobe assim? Não, entendi. Sobe. Eu vou subir pro outro lado e esperar o cara aqui, ó. Vai lá, meu! Tem bagulho ali, olha! Pra sair do bagulho, meu, vai ali. Não, eu tenho cartão ID lá embaixo também. Cara. Oh, deu seu cartão ID! Oi? Escalar, X? Voltou? Não? Ih, caralho. É, X, X. X? Vai ali, X. Esse cara é pra ela subir de volta. Ah, tu caiu no bagulho? Sim, cara. Visão privilegiada aqui. Ó, tem um pro outro lado ou outro lado? Já. Aí a mulher. Pá, tem que matar um. É ela. Mata ela. Vai. Dá-lhe. E pegar. Isso. A moral é pegar a arma. Vai, agora pega de levezinho. X. Pegou? Não. Pega aqui dentro. Pegou, velho. Não tem, cara. Não tem arma, mano. Porque o X, cara. Tu lembra essa menu? Vai lá. Tem, cara. Não tem arma, cara. Se conforma com tem. Isso, velho. Vai lá. Eita. Calma. Oh, da fuck. Olha aí. Uma arma, mano. Ou. O que é isso aqui? Tudo vazio essas porra. Aí foi só pra te fuder mesmo. Aquela portinha não é pro cartão ID? Vê que pede naquela porta. Ah, se for cartão ID, daí é muito sacanagem. Não, maçarico de plasma. Foda-se, maçarico. Deu, entro, tá os caras aqui dentro. Oh, ok. Aí dentro eles não entram, mas eles vão estar lá no outro lado. Não, isso é certo. Já, vai na raça, se dando R2, velho. Vai pro lado, pro outro e dá R2. É que essa vadia se demora muito pra levar. Vai. Socorre. R2. Aí o outro.
Acho bola, que foi. Bola. Deu musiquinha diferente. Pega X. Munição. Ele só tem munição. Aff, mano. Acho que tem mais, hein. Porra, cara, eu matei os três, não fala isso. Sobe do outro lado agora, subiu do lado. Toca a fita ali. Porra, cara, a gente já fez isso daí. Não, nessa parte. Sobe do outro lado agora. Tem gente lá em cima ainda. Aí, aí, aí. Salva já, salva ali. Não é salve, save aqui, cara. Ah, não é. Tá, beleza. Tá, conseguimos a primeira parte. Deixa o trabalho agora, 7, 6, 5, um cara aqui. 4, 3, ah tá, é uma. Olha o cara aqui, velho. Eu vi. Já dá, já dá, já dá, vai, vai. Deixa eu botar o item uma vez. Aí dá. Calma, velho. Não. Porra. Putz. Cara. Ah, só que me falta. Eu acho que o último que vai dar arma, tá ligado? Ah, tinha que ter como fazer. Dá pra ver no cantinho ali? Não dá? Não? Não. Putz. Cara, esse ó. Que droga, velho. Droga, velho. Calma, ah. calma. Nossa, dela, essas caras dela, fica gritando, cara. Vai, Dali, vai lá. Vem cá! Toma! Ah, da arma, filho da mãe. Sensor. Ah, para que meu inventário tá cheio, cara. Como eu vou no inventário? Bolinha. Que, cara? What the fuck? Cara, onde é que é o inventário, cara? Você não tá certo, velho. Tá, calma aí. Parece certinho, direcional, isso, direcional. Ah, sai daqui, cara! Bolinha. Ah, cara, tá tudo errado isso daqui, velho. Setinha aqui, ó. Lado. Não tem nada, cara. Tá, seguinte, então vou se mandar. Mais fácil. Ah, mas sensor é uma boa, cara. Já era. Vai ficar trancado. Procura um bagulho pra salvar esse jogo. Tem mais gente aqui, eu tô ouvindo vozes. Tá vindo robô. Ali. Parece esconder. Tá, beleza. Tem coisa pra esconder, vai dar treta. Tem que gastar energia. Porra, cara. Tranquilo. Tá, cara, tipo, inventário cheio, não tem nada no inventário, cara. Cara, nem sei. Ah, ô, que bosta. Qual é o inventário agora? É. Options? Eu já apertei o Options, cara. O que é o Options? Ah, é o Start. Touchpad. Não, touchpad é o menu, é o mapa, cara. Mas pode ter coisa no mapa. Ih, cara. Ai. Inventário cheio, tipo. É que, tipo, onde ela tá colocando as munições se não estão ali, cara? Tá estranho, velho. Jogo do capiroto, velho. Eu odeio jogo que me... Tá ouvindo isso? Claro que eu tô. Eu acho que a gente precisava urgente daquele sensor, hein. Só acho, cara. Só acho que a gente precisa dessa porra de sensor. Tô ouvindo isso? Salva. Salvando lá, caralho. Sim. Como cara, a gente falou, o vídeo do Alien vai ter que ser um pouco mais comprido agora, porque... Um que a gente tá se trancando bastante e outra que o jogo é cumprido pra caramba. Caralho. Cara, sério, tem um bicho aqui, eu precisava daquela porra de sensor, velho. Pegar... Revolver! Ah, caralho! Ah! Não pegue, porra! Agora o bicho vai ser louco. Agora, olha aí! Com 6 balinhas ainda, cara. Cartão de acesso! Agora vem! É, vou fazer merda. Ah, show! Beleza. Atira no R1, será? Ou segura ali? Não, tu mira no L2 e daí atira no R2. Só no R2 é o... Isso, só R2 é esse da coronhada louca aqui. Beleza! Tá, beleza, eu vou voltar lá e tentar pegar o sensor, cara, sei lá. Não, agora volta e vai abrir aquela porta. Que porta, cara?
Ah, é célula, né? Não é cartão. Vamos por aqui então. Show. Já liga a lanterninha, sempre bom, né? Ih, tem como mirar aqui, fudeu. É, tu pegou a arma, é porque deu treta, cara. E agora sai antes. Pega aí, ele tá LOL aí, velho. Muito louco, tá LOL. Ah, apareceu. Tá, mas pra pôr o sensor não tinha espaço, né, tio? Tio, quero sair, porra. X. Mira pra cima, pra baixo. Filha da... Jogo bugado do caralho. Ok. Acho que era... esse pai era só andar reto, tá ligado? Tá, vou voltar lá. Ah, é verdade, meu. É X é só pra entrar, aqui. Ou subir, que é escalar. Puta que pariu, a gente é muito burro, cara. E porra. Eu tenho que pegar aquele sensor, cara. Pelo menos a gente vai ter... Cara, eu vasculhei tudo ali embaixo, tá tudo trancado. Tá tudo trancado. Tinha dois lugares pra ir, velho. Eu fui em todos os lugares, cara. Não. Eu vou... Cara, vamos perder mais tempo de vídeo aqui. Não. Beleza. Não, vou voltar agora, porra. É questão de honra, não tag essa porra. Beleza. Tá, ali eu... Não, lá onde tava, aquele tunelzinho. Pô. Era o tunelzinho. Tunelzinho, cara. O que tu tinha ido, que tu tinha se trancado, que tu não foi do lado, que tinha do outro. Exatamente. Essa porra confunde pra caralho. Vai. À esquerda. Tá, aqui é onde eu não consegui sair, que eu entrei agora. Ah, ok. E aqui foi onde eu... Ok. Infelizmente... Que porra que era o sensor, cara? Você até é pra ir, não. Ah, apesar que tem aquela porta, Eu acho que tem que ser aquela... A gente tem que achar... Que porra é essa? Essa porta aí. Pode ser que eu tenha acesso agora. Não, nível de segurança alto demais. Aff, mano. Eu senti uma coisa, cara. Eu vou ter que voltar pra lá. Não faz sentido. Porque você vai ter que dar tiro na porta. Ah, sim, que essa é a única munição que a gente tem. Vamos voltar lá, então. É o seu jeito. Por que não pode ser uma porra de um jogo linear, cara? Só me diz isso. Tipo um God of War. Por que não pode ser um God of War? God of War, sei lá. Mas o God of War também não é tão linear assim, né? Tem umas partes que eu tenho que dar uma voltada. Ah, mas pra isso tem o YouTube, tipo, eu não tenho. Cara, eu não posso voltar mais. Eita, nós. Não é? Então não é pra voltar, é pra lá mesmo? Ah, minhas cadelas não param de latir. Se vocês estiverem escutando, olha... É que é o Satanás que tá ali. É, foda isso. Não, sério, cara. Tá me tirando, velho. Puta que pariu, desce onde tudo, tem que... Desce tudo. Não tem nada aqui embaixo. Tem mais pra descer? Tem porra nenhuma aqui embaixo, velho. Eita. Porra nenhuma. Porra, que jogo, filha da mãe, cara. Não tô gostando desse jogo, cara. Não tô mais gostando. Aí, vai aí. Aí onde, cara? Pra ali, vai pra ali. É o que tem mais lugar pra ir. Não. Aqui? É. Tu sabe de onde eu peguei o revólver aqui? Sim. Então. Isso aí tem vários bagulho, né? Vários bagulho. Eu achei o revólver aqui, aqui tá trancado. Ah, cara, é que eu não vim aqui antes. Ah, tá! Ah, tá! Ah! Opa! Tem muito cartão ID, cara. É que eu achei pra te acumular um nível de segurança pra poder acessar. É na bunda! É, bem gostoso. Eu... Ei! Já abre essa maletinha aí. Sucata. Que eu não sei pra que que serve essa bosta, que a gente não usou pra porra nenhuma. Não! Cadê o inventário cheio, seu filho da Cadê puta? Cadê a merda da sucata? Cadê a injeção? Cadê o etanol que eu fiz na bunda do... Ah! Essa Ripley, filha da puta. Vai naquele cara. Sim. Estou buscando... Opa, sucata. Ah, sucata, eu tô cheio de sucata já. O cu de alto tá transbordando já com isso. Ô tio, se tu levantar eu te dou um tiro, tio. Não é zumbi, mano. Não é Evil Witch ou Resident Evil. Vai. Ai, o Samuel. Samuel morreu, velho. Pega a pasta de dente lá, mano. Não é pasta de dente.
Cara, eu não tô achando os negócios, cara. Não tô achando. Tá ouvindo isso? Não. É, pois eu tô. Aí. Eu tô ouvindo, cara. Não tô, não. Eu tô. Eu não tô, não. Você é meu amor. Aí. La caixa negra! Ah, é vermelha, velho! É de caixa preta, nunca pode ser preta. Aí, aí, password! E agora vai aparecer o alien. Corrompidos isso? Bate e vai funcionar agora. É assim que funciona a lógica na informática. Olha, menina! Faça isso. Ai, tu viu isso? Tem passos aí, velho. Tem passos aí, Zona Chega. Caralho, velho. É agora que vai usar essa pistolinha, velho. Olha o coração dela acelerando, velho. Vai ser loucura. Vai explodir essa porra. Aí. É puzzle essa merda. Tu nem sabe o que fez, essa apertou, né? Ah, meu Deus. Puta do céu. Merda. Tu entendeu? O alien. Sim. Será que é um... É só luz verde, eu acho que tem que apertar. Não? Só tinha aquele verde. Ali, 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 ali. Ah, é puzzle, cara. Puta que pariu. Ah, vai isso aqui. Ah, é do lado, um do lado do outro, um do lado do outro. Vai ter que apertar cada um. Não. Lá, lá, a porta abriu. Tá verde. Não, não. Não, sempre tá assim. Não, cara, a porta abriu. Não. Ok. Isso. Cara, não tem mais nenhum verde aqui, velho. Agora ele passou a vida. Célula de dados pra abrir aquela porra. Ah, ah, ela consegue hackear os bagulho. Acesso ao nível 1 disponível. Agora vai, hein. Ai, Deus o livre. Ah, meu Deus. LR, pela loja. Ah, X? Cara, é difícil essa porra, velho. Entendeu? Não! Tá. Sintoniza o sistema de código com L e use o R. Pra digitar, é, pra cima e pra baixo tu vai digitando. Ah, entendi. Ah, o código tem que ir no código, ó, tem que procurar o código. Qual o código? Lá. Qual é esse código, cara? Bota o... Não faz sentido pra mim, cara. Aí, ah. Aí, ali, ali, é esse. Tem que fazer, é tipo do Resident 3, tá ligado? Os três vão ter que formar o... Aí, ali, ali, esquerda, é esse aí? Tô em primeiro, acho que errou. Não, cara, eu tenho que formar num só esse símbolo ali. Ah, brinca. Tá, é o primeiro e o terceiro. E o coisa lá, meu. Esse e o esse aí. Ah, consegui. Ah, meu, é difícil, é, cara. Tag, mano. É difícil pra caralho, velho. Cara, esse jogo tá... Porra, velho. Tá, tio, tu se levantou? Não. Bom pra ti, senão eu ia te matar. Mapinha, projeto de fumaça. Vamos fazer fumaça essa porra aí, velho. Bomba de fumaça. Ah, tá começando a vir. Tem que ir pra aquela porta lá, tem que ir pra aquela porta. Aquela primeira porta. Quem é que o alien vai aparecer? Alguma coisa vai aparecer. Vai vir com aquele puta ferrão dele que querer me ferroar, cara. Dá um tempo. Desativa o bloqueio de segurança. Não é aí, eu acho. É? Aqui, cara. Se abrir isso daqui, é pra cá. Isso já tava aberto, não? Pois então, né? Foda-se o bloqueio de segurança. Ligar a lanterna, sempre bom, cara. Ah, já aparece o alien aí dentro, mano. Ah, daí eu me mijo, me cago nas calças. Na curva, na curvinha agora, tu vai dobrar, aparece a cabeça dele. Acho que funcionou, hein. Beleza. Ou não, não, não funcionou. Eu só vim pra puta que pariu. Onde eu desativo o bloqueio de segurança? Ali naquela sala, acho que é uma arma, será? Aí, ó.
Não. Aí, não. Não. Vai nas portas, vai nas portas. Eu acho que é por ali mesmo, cara. Não. É por aqui, cara, não tem por é, aqui. É, vai. Opa, vagabunda. Aqui lá. Ah, velho. Tá, beleza. Cara, não é por aqui. Certo que não é por aqui. Que é só pra o cara se ferrar. Não, isso é mais certo. Onde eu vou desabilitar essa porra? E agora? Elevador de comunicações. Beleza. Cara, eu nunca usei o mapa. Eu acho que é por isso que eu me ferro muito nos jogos. Ali, vai aquela portinha ali, ó. É, exatamente. É o terceiro, o aí, o final da fila? Puta que pariu. Tá apertando de baixo? Não, tu não pode, ó, tu tem que ficar mexendo aqui, ó, e tu não pode, quando tu achar aqui, ó, achou, não pode mexer mais, tá ligado? Aí, ó, tem que só mexer nesse aqui agora. Aí. Show. Ah, é muita mão, cara. É fudido esse negócio. Ah, não é tanto. Eu adoro esse jogo 3. Espera tu usar. Você só terminar pro pessoal ver os negócios aí, quem estiver olhando a gente até agora. Acho que agora tu vai ativar o bagulho de segurança. Ó. O franco. X! Você aperta X, né? Ali. Pra baixo. Isso. Quem quiser ler, dá o pause aí, leia, traduza, quer nos comentários aí. É, traduzir o que, cara, sem português? É isso aí, cara, traduz. Ah, onde tem meu it que me faz falar as coisas? Bem que eu vi que tava fazendo negócio em espanhol, não tava entendendo por quê, tá ligado? Beleza. Desativar o bloqueio de segurança. É isso que a gente vai fazer. Tá, cara, tu não é rapper, cara. Não é rapper. Rapper? Rapper? É, mas sou de rapper com rap. Ah! É agora que vai o bicho pegar. E agora. Meu, não dá tiro, cara. Que eu vou fazer, cara? Tu acha que ele não me viu já? Eu não te vi, Não te viu, Apareceu. Que piroca, hein? Eu vou fazer o que todo homem faria nesse caso. O título desse vídeo vai ser O Alien Nos Achou. Ali o Alien, cara, ele parece o Freeza. É. Só escoço, não dá tiro, cara. Tu não mata ele. Sei. O lugar desse perfeito, cara, ganhou um troféu, velho. É bom no spa, né? Isso, faz barulho! Fiz barulho pra caralho. Fix Icon. Onde tá esse bicho, cara? Ah, Outlast! Mas tem que eu tô lembrando do Outlast agora. Vá, vou ter que sair, cara, não adianta? Sim, não adianta. Vai atrás dele. Aí, projeto Medkit, cara. Bolinha, vê. Agora apareceu, mas não tem porra nenhuma. Ele tem zero Medkit, tá ligado? Ele só tem o Medkit. Vai, cara. Não tem lógica a gente ir atrás dele, mas, né? Ali, ó, aquela porta ali. O Alien que trancou. Ah, pois é. Ele é inteligente, né? Ele é o Alien. L2 e R2. Olha o barulhão que faz isso, cara. Ele vai estar aí dentro. Não sei como, mas ele vai estar aí dentro. Vai reto? Show. Será que eu entro aqui? E agora? Deus. Precisamos de um negócio pra salvar. Só sei disso. Tem negócio lá em cima, cara? Não, mas tem que ser o bagulho pra frente. Não vou salvar pra trás. Ah, caralho. Puta que pariu. Puta que o pariu. Eu tô achando engraxado de tanta merda aqui. Ah, cara. Você tem que subir? É, se bater, né? Tem que ir lá naquele lugar. Tá calado. Agora ela descobri que. Corre, corre, cara. É que se tu. Daí se ele vier, tu não vai poder correr.
Ela! Ah, se tiver que usar o sintonizador, eu tô fudido. Acho que é, claro que sim. Qual é que é, cara? Meu Deus. É o esse aí. E agora de baixo. É muito difícil esse negócio, cara. Eu ainda acho muito complicado. Formas geométricas não são comigo. Sendo que nem é geométrica. Filha da puta! Caralho, acho melhor tu ir. Ele tá atrás de ti, velho. Ou não, cara. Ou não. Só desce e vai correr naquela porta lá. E abre aquela porta. Olha o barulho de... Aí! Aí mesmo, vai, cara! Oh, tá God, dando. Vai, tá vai! Dando, apareceu cara. O X, mano! Ai, ai, tá aí! Puta que pariu, tem que fazer bagulho! Levou dele! Te pegou, te vi uma faca do rei! Tirou a vida, tirou a paixão, faleceu! Quem não se inscreveu no nosso canal ainda se inscreva. Curta nossa página no Facebook, siga a gente no Twitter, compartilhe em todas as redes sociais, a gente podia estar matando, roubando, mas a gente tá aqui pedindo seu like. Nem se fosse tu ainda está. Só um pouquinho. Obrigado e falou!